Boa noite a todos. Boa noite. Todo mundo feliz, disposto. E isso é muito importante na vida da gente, né? Principalmente espíritas. Os espíritas nunca estão assim entristecidos. É justamente a certeza da continuidade da vida que traz uma espécie de tranquilidade. E então a gente não vê espírita triste, deprimido, não. Ele está sempre esperançoso de que alguma coisa boa pode acontecer. Conforme a Dona Maria falou, ali fora tem os livros que são da nossa autoria. Cedemos os direitos autorais para a instituição onde participamos e tem 4 títulos diferentes, de modo que se vocês quiserem fazer uma boa leitura, isso eu tenho certeza, eles estão ali à disposição e com grandes facilidades da casa para quem desejar adquirir. E quem tiver adquirido estará ajudando uma instituição que igualmente a essa trabalha pelo bem do semelhante, e a instituição espírita em geral ela trabalha graciosamente pelas pessoas sem pedir nada. E é justamente por isso que a nossa palestra se chama Kardec Sempre. Nós descobrimos que Allan Kardec, ele era acometido de uma preocupação muito grande com o futuro do Espiritismo. A impressão que dá é que ele conhecia antecipadamente o espírito do povo e sabia perfeitamente como as pessoas facilmente alteram o sentido das coisas. Por mais que a gente coloque regras para a execução de uma tarefa, a pessoa sempre faz diferente daquilo que foi regulamentado para ela fazer, acaba saindo tudo errado, mas ela sempre se explica que ela tem razão e aquele jeito que a gente queria que fosse feito não era bom. Por isso ela fez daquele jeito dela. E de modo que ele, sabendo disso, como as pessoas facilmente criam, em nome de uma interpretação duvidosa, criam até uma seita nova, ele ficou muito preocupado com o que fariam do Espiritismo depois que ele viesse a desencarnar. E essa preocupação era tão grande que ele fazia com todo cuidado uma forma de não deixar dúvida nos seus escritos, e ele ainda considerou que se ele não fizesse desta forma essa preocupação com seus escritos com muita clareza, ele teria criado um grave problema para as pessoas. Mas, é como ele diz, quando a gente escreve as coisas de jeito que 2 e 2 são 4 e 1 são 5, fica mais difícil das pessoas fazerem alteração. E apesar de todos esses cuidados de Allan Kardec com a doutrina, tudo aquilo que ele se preocupou aconteceu. E principalmente aqui, a nossa terra, o Brasil, é onde o Espiritismo mais proliferou, até mesmo superando Paris. Eu posso dizer a vocês, por conhecimento de causa, que o Espiritismo em Paris hoje tomou assim um grande vulto, melhorou bastante, mas em função de brasileiros que residem lá e que realmente levam a cabo, levam adiante a proposta de Allan Kardec, que não era tão considerada do jeito que é considerada hoje. Nós temos contato com algumas pessoas de lá e eles estão realmente trabalhando de um modo muito digno a construir uma doutrina com esses princípios que a gente constrói, mas com muito equilíbrio, com muita seriedade, eles estão fazendo isso, né? O Espiritismo não pode ser conduzido com muita brincadeira. Para cá.
Então, a gente nota nessa preocupação, porque se a gente vê, ainda hoje tem uma porção de espiritismo espalhado por aí. Espiritismo de mesa branca, espiritismo, sabe? Uma porção de espiritismo que eles arranjaram, e quem fez isso? Nós, as pessoas, criaram esse monte de tipo. Espiritismo de Umbanda, espiritismo de Candomblé. E na realidade o espiritismo é isso que Allan Kardec está nos dizendo aqui. A verdadeira doutrina espírita está nos ensinamentos, ou no ensinamento dado pelos espíritos, e os conhecimentos que esse ensinamento encerra, né? O que eles propõem para nós, esses ensinamentos, são muito sérios para serem adquiridos por outro meio que não por um estudo aprofundado, um estudo profundo e continuado, feito no silêncio e no reconhecimento. Então ele está falando ali um estudo aprofundado. Ele está querendo dizer que não se estuda pela superfície, pelos significados simples, mas para a gente se aprofundar na doutrina espírita, a gente não pode esquecer que ela se envolve com todas as áreas do conhecimento humano. Então é preciso que a gente também faça comparações com os princípios da doutrina, com os princípios da ciência, da psicologia, da astronomia, de todas as áreas do conhecimento social. A gente precisa fazer essa comparação, porque é a única forma que a gente tem de manter a atualidade da doutrina espírita, ou de cultivar esses princípios. É preciso que a gente tenha a preocupação de que esses princípios sejam límpidos, sólidos e sem adendos particulares que às vezes a gente coloca sem muita preocupação, tirou a seriedade, e aí a doutrina começa a sofrer uma série de deturpações. Então o Espiritismo é a doutrina codificada por Allan Kardec. Kardec era espírita. Então a gente nota que o conhecimento que os espíritos trouxeram representa o conteúdo das nossas preocupações, dos nossos estudos. Há uma necessidade de que a gente realmente mergulhe nessa proposta, por considerar que quando Jesus anuncia o Consolador, ele, na parte final desse anúncio, ele diz que o Consolador veio para permanecer, para ficar conosco, e não tem, então, previsão de que a doutrina espírita seja substituída por uma outra codificação. Nós vimos isso no tempo antigo de Moisés, falava-se do advento do Cristo. Quando Jesus chega, ele vai esgotar o conhecimento capaz de ser entendido pela população que lhe ouvia. E a partir daí ele diz que não pode mais prosseguir, tem muito mais o que dizer, porém as pessoas não estavam devidamente ou adequadamente preparadas para receber aqueles ensinamentos que ele deixaria para uma outra oportunidade, porque dependia muito do tempo, da evolução das consciências, a fim de que os ensinamentos novos pudessem ser bem assimilados. E isto aconteceu, porque foram 2000 anos, quase, de trabalho, de evolução do gênero humano, até quando chega Hipólito Leon Denis Arrivail, lá por 1857, trazendo esse ensinamento novo que se chama Espiritismo. E se a gente não prestar atenção, quando a gente vê o livro Espírita, a gente diz assim: eu já li esse livro. Vocês podem ter certeza que eu já li o Livro dos Espíritos umas 50 vezes. E ainda a semana passada eu abri o Livro dos Espíritos e vi um tema que parecia que eu nunca tinha visto. Porque realmente o Livro dos Espíritos, a gente não tem que passar superficialmente por ele, não.
Cada palavra de Allan Kardec é bom parar para pensar. Ele teve o cuidado de aplicar a palavra exata para o sentido que ele queria dar. Ele fez todo o possível de não deixar margem a interpretações paralelas ou criações até paralelas de interpretações de coisas que não existiam. Então ele deixou tudo muito claramente para o entendimento daqueles que a posteriori viriam tomar conhecimento da doutrina espírita, né? E veja só, o Espiritismo está nesse ensinamento, ele não disse no que eu estou dizendo, né? Ele poderia dizer, o que eu estou apresentando é o Espiritismo, não, ele disse os Espíritos. Ele tirou até a pessoa dele, e isso para nós é uma prova de humildade. Outra coisa que ele teve o cuidado de fazer, para não ter proprietários, o Espiritismo e ter herança, né? Acabaria tendo uma herança, já viu, Kardec não teve filho, né? Olha só, o Espiritismo não tem nacionalidade, independe de todos os cultos particulares, e não é imposto por nenhuma classe social, né? Quer dizer, não pode dizer, o Espiritismo é francês, porque ele diz que o Espiritismo não foi criado naquele momento que ele codificou. Foi o momento em que nós tivemos sensibilidade para perceber a presença do Espiritismo, que é um elemento presente na própria natureza. Né? Nós temos as pessoas chamadas de médium. Médium é natureza. Né? Se você pegar a obra espírita todinha, rasgar e tocar fogo, ela vem de novo, porque ela não é a obra dos homens. Os espíritos só precisam de alguns homens preparados para poder devolver à sociedade o espiritismo intacto como era antes. Mas isso aí a gente observa o quanto a doutrina não é personificada, o quanto a doutrina tem autoridade, e essa autoridade doutrinária ela nasce do consenso geral do ensinamento dos espíritos. Porque quando Allan Kardec dá essa proposta, isso significa que é a reunião de todos os conceitos dos espíritos, e esses conceitos, eles estavam entrelaçados em significado. Por isso, foram considerados temas doutrinários, porque não era a opinião de um espírito ou de um espírito. Nem era uma interpretação individual de Kardec, nem era a palavra apenas de um espírito. E é bom lembrar que os espíritos que ditaram para Kardec a doutrina espírita, foi Sócrates, Platão, São Vicente de Paulo, São Paulo Apóstolo e outros mais. Então, não foi a opinião pessoal nem de São Paulo, nem de São Vicente, nem de Sócrates, nem de Platão. Mas foi o conjunto da interpretação deles que se transforma na essência do ensinamento espírita. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado com as novidades, entre aspas, que surgem, e depois a gente escuta a pessoa dizer assim, ah, eu li um livro que estava escrito assim, aí fala como estava, às vezes em desacordo com a doutrina. Faltou ele ter consciência de que aquele livro que ele leu é a opinião de alguém. Não está fundamentado na opinião variada de muitas pessoas ou de vários espíritos, mas na opinião de uma pessoa que escreveu. Por isso que a gente tem que ter aquela parte onde a gente consultou livros para escrever alguma coisa, porque não pode ser alguma coisa só da cabeça da gente. Se não, só tem o valor da nossa opinião pessoal, deixa de ter o valor daqueles que juntamente conosco estão pensando também e podem contribuir regiamente para o conhecimento e também para que a gente solidifique esse conhecimento. Se a doutrina espírita fosse uma concepção puramente humana, ela não teria como garantia senão as luzes daquele que a tivesse concebido. É o que eu acabei de dizer. A minha opinião é muito importante para mim.
Agora, para os outros, não. Os outros podem ter outras opiniões diferentes da minha e não são obrigados a aceitar a opinião que eu estou apresentando. Né? Por isso, a gente observa que a garantia que ele diz aí das luzes daquela pessoa, do conhecimento que aquela pessoa tem a respeito de um determinado tema. E os espíritos que anunciavam mensagens a Kardec, ou a todos aqueles que foram colaboradores de Kardec, eles davam também doutrinas estrábicas, que não eram bem a realidade, mas elas eram analisadas e rejeitadas, em nome daquelas que realmente, confrontadas, ela apresentava um consenso realmente em alto nível e por isso mesmo foram aceitas. Né? Mas ninguém neste mundo poderia ter a pretensão de possuir sozinho a verdade absoluta. Eu costumo dizer que a verdade é um elefante. Ela não é a pata do elefante, a trompa, as orelhas nem a cauda. Ela é o elefante todo. E a gente, às vezes, só conhece a pata do elefante, não conhece o resto. Então, nós não somos assim, os donos da verdade. E os homens têm a mania de esgotarem as coisas dentro do limite do seu conhecimento. Eles não admitem que, além desse limite, tem muito mais coisas para aparecer e que o futuro se responsabiliza por apresentar outras novidades científicas, filosóficas e até doutrinárias mesmo, porque nós observamos, olha só o que eu disse no início, ele se preocupava muito com o futuro do Espiritismo, e ele, para garantir essa unidade que ele falava, que uma das primeiras coisas que o Espiritismo precisava ter era a unidade de princípio. É por isso que às vezes as federativas nacionais, né, brasileiras, eles querem fazer, filiar a gente a eles, não é bom não, porque eles querem subordinar, né? Eles não estão querendo fazer essa união entre as instituições, eles querem subordinar e dar ordens. E às vezes a gente não sabe se as ordens deles estão corretas também, porque o Espiritismo, nenhuma instituição trabalha uma igual a outra. É a mesma coisa que se ensina, mas os trabalhos são diferentes porque as pessoas têm variadas concepções e competências também. As pessoas que têm assim uma fundamentação pedagógica transformam-se em uma instituição parecida com a escola. Né? E o professor Leinovo dizia que um centro espírita que não é uma escola é porque não é um centro espírita. E eu também concordo com isso. E nessas considerações de Kardec, três coisas principais ele deixou bem claro que seria necessário para manter essa unidade espírita no futuro, quer dizer, quando ele desencarnasse, quando aquele grupo que juntamente com ele cuidava das coisas do Espiritismo já não existisse mais. A doutrina não era uma propriedade dele, a doutrina era uma mensagem para o mundo. O Espiritismo não é uma mensagem para os espíritos. Tá? O Espiritismo vai muito mais além da proposta das outras religiões, porque ele é uma proposta para o mundo, não para aqueles que se transformarem em adeptos do Espiritismo. Esses também, mas principalmente para a coletividade humana. E falando assim, nós percebemos o quanto nós temos que trabalhar para poder fazer o Espiritismo se transformar numa crença comum, como Kardec aborda na questão 798. O Espiritismo será uma crença comum, mas depende dos Espíritas. Se os Espíritas continuarem sem se movimentar, o Espiritismo será sempre alguma proposta cultural para o mundo, mas nunca acontecerá. Porque nós somos as mãos do Espiritismo, as pernas, a voz do Espiritismo somos nós. Se a gente não levar mais adiante, quem levará? Né? Então a gente precisa mesmo assumir a responsabilidade da condição e levar avante as ideias que ficaram para nós. Então ele dizia que a primeira coisa para manter
esses princípios era a clareza na forma de escrever cada palavra para significar uma coisa, o que realmente em matéria de linguística é alguma coisa geralmente impossível de acontecer, ainda mais com o nosso idioma, que uma palavra ela tem vários sinônimos, né? E aí a gente fica perdido, o que, que realmente queremos dizer com aquela palavra, se ela tem significado variável. Então ele diz que era uma clareza em todas as partes e a precisão. A precisão é isso, 2 e 2 são 4. Então a palavra que foi colocada por Kardec, ela é estritamente preparada para a ideia que ele quer expressar. Por isso que eu disse a vocês ainda agora, que é bom a gente observar cada termo de Kardec. Não pega o sentido da frase dele, não. Pega de cada palavrinha que ele disser. Outra coisa muito importante é isso. Não enredar a doutrina com princípios que possam ser considerados quimeras. Isso aí é muito interessante. Uma certa vez um rapaz, ele estava assim meio entusiasmado, além do necessário. Aí ele disse assim para mim: ô Sr. José, quando é que esse povo vai deixar de ficar atrás de Kardec? Kardec já era. Eu estou em outra, estou estudando outras coisas. Eu agora estou fazendo projeciologia. Eu fico fora do corpo, a madrugada inteira, vendo isso, vendo aquilo. Aí eu olhei para ele e falei: para quê? Ué, para Deus, para quê? Não tem objetivo. Resultado, acabou doente de ficar madrugado observando o que os outros estavam fazendo, gastando energia, que ali ele não está dormindo, ele está em estado sonambúlico, e daí começou a fazer desgaste no organismo e acabou doente. De ficar, em vez de estar dormindo normalmente, como a natureza determinou, ele estava esbilhotando a espiritualidade em torno de, não sei, ninguém sabe porquê. E a gente nota o seguinte, que foi um passo, eu não vou dizer que é um passo errado, cada um sabe o que gosta, mas quem criou essa tal projeciologia trabalhava com Chico Xavier. Poderia ter continuado ao longo da vida trabalhando com Chico, talvez o destino dele fosse outro. Estava no esquecimento, ninguém fala mais em projeciologia, porque não tem continuidade, nem objetividade nenhuma, e mais ainda. É um livro dessa grossura que eu tive que ler, e aquele livro grosso daquele jeito, ele apenas mudou a nomenclatura espírita e criou uma forma nova de dizer as coisas espíritas. Então eu não vi novidade nenhuma, e também não vejo necessidade nenhuma de ficar acordado quando deveria dormir, bisbilhotando a espiritualidade. É bom que aconteça do jeito que a natureza faz. A gente dorme, sonha, lembra, não lembra, no outro dia. Eu tive um sonho, mas não lembro o que foi. Ainda bem que você não lembra o que foi. Mas pode ficar sabendo que a gente vai guardar as emoções do sonho. Então, não enredar a doutrina com princípios que possam ser considerados primeiros. São essas pessoas que criam coisas novas. Uma delas, veja só, a pior delas foi quando o Espiritismo chega no Brasil. Ele já chega adulterado com uma doutrina nova inserida nele, a doutrina inserida em primeiro plano, o Espiritismo em segundo, chamava-se Rustanguismo. Quer dizer, ele viu isso. E ele ainda, se vocês procurarem no livro Obras Póstumas, ele diz assim: poderá ser criada uma seita ou uma doutrina nova que guarde os princípios da doutrina espírita, alguns ou todos ou nenhum, mas que seja criada fora do Espiritismo, não dentro do Espiritismo. Kardec diz isso em Obras Póstumas. Pois bem, a própria Federação Espírita Brasileira tem cláusulas pétreas de que não pode ser modificado, que o tal do Rustanguismo tem que ficar lá. Compreende? Então Kardec advertiu com relação a essa adulteração que poderia trazer prejuízos à doutrina, como
trouxe durante muito tempo, que é tão grave, que até hoje eu ainda estou falando disso aí, que eu não quis ler, né? E o caráter essencialmente progressivo da doutrina. Você lembrou que a gente vai chegar com essas três coisas que Kardec considerou fundamentais para conservar os princípios da doutrina. E aí, nesse caráter essencialmente progressivo da doutrina, nós vamos ver que tem alguns espíritas eruditos. Sabe? Eles olham para a gente assim, como quem está em cima de um pedestal, e a gente está aqui embaixo. Eles olham para a gente assim. Eu conheço alguns deles, são até meus amigos, mas eles olham para a gente como se a gente fosse uns pobres coitados caminheiros do Espiritismo, enquanto eles têm uma visão ampla, um conhecimento magistral da doutrina, mas de vez em quando eles dizem coisa. É aquilo que eu te falei do grupo que estava divulgadores do Espiritismo. Aí eu comecei a olhar e falei, espera, a coisa não é assim não. É bem diferente, que eu não vi Kardec dizer nada daquilo. Se Kardec não disse, para mim, tem todo o valor e respeito, mas não é do Espiritismo. Então, o princípio progressivo que Kardec imprimiu à doutrina espírita é a salvaguarda da sua perpetuidade. O que é perpetuidade? É em respeito àquilo que eu disse a vocês quando Jesus anuncia o Consolador. Ele diz: o Consolador veio para ficar convosco. Então, isso é perpetuidade. E o Espiritismo é uma doutrina para ter essa perpetuidade, permanecer, porque a gente ainda não entendeu a doutrina. Por muito que a gente estude e pense que já domina o conhecimento, é um engano. Todo dia a gente percebe alguma coisa mais aprofundada que a gente não tinha percebido antes. Na medida que a gente vai trabalhando o próprio interior, o sentimento vai se acalmando, a gente começa a enxergar a proposta espírita num âmbito muito avançado. Porque dizer-se espírita é dizer-se cristão. E para ser cristão, não é porque conhece todos os princípios e palavras de Jesus, não. É porque vive essas palavras. É porque trabalha em si a realidade dessas palavras. Aí, é ser cristão, é ser espírita. O Caio Bachuca dizia que ser espírita é ser coerente. É ter alma de crente voltada para o reino. É viver aqui na terra ensinando aquele que erra que não se faz mal a ninguém. Pode ser quem for, a gente não pode se guardar, principalmente nesses períodos de Facebook, que eu não uso mais, né? Que a gente nota as pessoas tudo xingando uma outra, maltratando uma outra, sem nem conhecer. Então a gente precisa ter muito cuidado com essas histórias, porque elas conspuram a cabeça da gente e a gente deixa de ser cristão quando a gente cria uma coisa chamada partidarismo. Espírita não tem partido. Espírita tem consciência política. É diferente de ter paixão político-partidária. O que tem paixão político-partidária, ele aceita todos os erros do seu candidato. Ele sempre vai justificar, mas ele fez isso por toda a vida. Ele tinha razão. Sabe? Agora, quando você tem uma visão política consciente, você não tem candidato. O seu candidato é uma coisa certa. Esse é o candidato. Né? Espírita é assim, tem que ter consciência política, saber o que é política. Como dizia o doutor Bezerra, a política, segundo ele entendia, era a religião do povo. Não era isso que eu vejo aqui. Não era isso que estou vendo aqui. Realmente é. Então, essa perpetuidade, a imobilidade, quer dizer, se o Espiritismo fosse, ficasse estático, aí ele seria dogmático, como as religiões que criam o tal do dogma. O dogma, para ficar claro, o dogma é um ponto de uma doutrina qualquer, um ponto fundamental dessa doutrina, é indiscutível. É porque é e não se explica. Ele não pergunta porque é isso aí e acabou. Entendeu? Você cometeu o pecado mortal, então você vai para a profunda do quinto dos infernos.
Aí não adianta você falar, porque isso aí é um dogma. Não estava todo mundo lá, né? Pois é. Então veja só, se a doutrina se imobilizasse, quer dizer, ficasse uma doutrina dogmática, em lugar de ser uma força, ela seria causa de fraqueza e ruína, porque dentro de pouco tempo os seus princípios estariam ultrapassados. E a doutrina espírita, vocês viram antes, ela é dinâmica e progressiva. Seguindo o movimento progressivo, cumpre-lhe guardar a maior prudência. Por quê? Tudo tem ritmo, tem um momento certo, a gente não evolui assim. Eu posso dizer que a visão do Espiritismo, de 1950 para cá, aliás, 58 para cá, ela mudou muito. E o Espiritismo causou muitas influências nos adeptos das outras religiões. O discurso de sacerdotes, de pastores, mudou. Em função de tanto eles discutirem, combaterem a doutrina espírita, acabaram aprendendo. Aí começa, no meio das palavras deles, eles dizem coisas espíritas e nem perceberam que a doutrina acabou entrando neles, né? E aí, você vê que, seguindo o movimento progressivo, cumpre guardar a maior prudência. Essa prudência é para você não ficar. Tem pessoas que são estouvadas. Ela diz: não, porque o Espiritismo é a religião do futuro. Mas não está escrito isso em lugar nenhum. Está escrito o contrário. O Espiritismo é o futuro das religiões. Quer dizer, quando as religiões evoluírem conceitualmente e chegarem ao conhecimento da realidade, de saber que a reencarnação não é um tema espírita, mas um tema filosófico, é uma lei de Deus, aí eles acabarão entendendo. Mas enquanto não, tem os seus princípios, as doutrinas, e devem ser respeitados. Mas o Espiritismo não é a religião do futuro, ela é o futuro das religiões, né? É uma coisa contrária, porque senão você acaba criando inimizades, se você disser isso para alguém na rua. Aí ele é de uma outra religião, espera aí, que história é essa aí? Aí começa uma discussão estéril, não leva a nada, não vai construir nada. E a gente tem que ser amigo de todo mundo, né? Se a gente não for amigo dos evangélicos, dos católicos, de todo mundo, a gente não está vivendo a mensagem cristã. Eles não vivem, o problema é deles. Vocês vejam que numa tribuna espírita a gente não pode falar mal deles. Eles são nossos irmãos, estão trabalhando nos princípios que eles acreditam. E é muito bom que eles estejam na igreja cantando e orando, porque enquanto eles fazem isso, eles não estão na rua fazendo outras coisas, né? Então eles estão evoluindo também porque eles estudam a Bíblia, e a Bíblia tem o Evangelho. Se ainda não entenderam que há uma necessidade de uma recíproca do sentimento e do comportamento em torno do ensinamento evangélico, aí é um passo que eles darão no futuro, né? Mas a gente não pode censurar nada. E aí, livrar-se dos devaneios, é isso mesmo. Criar, teve um espírita, primeiro ele era espírita, chamado Oswaldo Polidoro. Depois ele criou um espiritismo e disse que ele era a reencarnação de Kardec. E que ele veio para corrigir as coisas que ele não tinha podido dizer direitinho, ele veio corrigir. E eu tenho esse livro lá em casa, não deixo ninguém ver. Oswaldo Polidoro, agora todo mundo vai contar. Mas eu não disse que tinha um livro. Os devaneios são isso. As pessoas vivem sonhando com o Espiritismo. Peraí, as coisas acontecem dentro do seu tempo. A humanidade progride gradualmente e muito lentamente, porque o progresso só é visível quando uma quantidade da sociedade, uma quantidade enorme, evolui. Aí a gente percebe que alguma coisa mudou. Alguma coisa muda quando alguém que não tem essas visões que nós temos, que estamos dentro de um processo de regeneração. Existe um amigo meu, ele se diz agnóstico. Ele parou e disse assim: seu Gilson, o mundo está mudando. Aí eu falei assim: está mesmo, Ronaldo? Ele está, o mundo está mudando. A gente percebe acontecimento. Aí ele começou a falar
de uma forma generalizada, no mundo inteiro está acontecendo coisas que refletem a regeneração planetária. As coisas estão mudando mesmo. E aquilo que nos parece ruim faz parte do conjunto para que realmente haja algum tipo de mudança. Agora, ninguém sonha que não tem milagre nem salto quântico, né? O salto quântico é definitivo. Não acontece nada disso. A gente caminha lentamente, que nem formiga, sabe? Bem devagarzinho. De uma encarnação para outra, a gente às vezes anda 10 centímetros. E às vezes não anda nada. Fica do mesmo jeito que chegou o dia, continua. Então, ele diz aí para evitar os devaneios das utopias e sistemas que as pessoas começam a criar. Seu Gilson, o senhor já leu Ernesto Bozano? Aí eu falei, não, de propósito. Aí então já passei a perna do senhor, já li Bozano. Coitado, não sabe nada, mas já leu Bozano. Compreendeu? Então a gente precisa ter cuidado com isso. Não é a quantidade de livro que a gente lê, não é o quanto a gente guardou, decorou de informações. Lá no Espiritismo está escrito assim, que o Espírita será reconhecido pelo esforço que ele faz por dominar as tendências negativas. Se ele não estiver se esforçando para mudar os caracteres, os valores morais, ele não está caminhando. Não adianta conhecer muito se não está fazendo nada. Entendeu? Então a questão não é conhecer demais, porque conhecer demais é compromisso. Nós temos um programa numa rádio lá em Itajubá, que todo programa a gente sorteia um livro espírita. E tem um cidadão chamado Getúlio, que quase sempre ele ganha, mas ele já ganhou uns 200 mil. Eu falei, olha meu filho, falei no microfone, você está se comprometendo, porque pelos mais quase 30 anos que a gente tem esse programa, quem mais ganhou livro aqui foi você, já tem uma biblioteca. E o que, que você anda fazendo desses livros? Ele nunca mais concorreu. Porque ele ganha mesmo, e ele não percebe que isso é obra do alto. Ele até começou no centro com a gente, mas depois ele parou. É preciso andar a tempo, a doutrina não vai andar fora do ritmo da ciência. A doutrina não é anda, caminha, para e passo com a ciência. Então ela não vai ter um ritmo mais rápido do que o que a ciência está apresentando. Né? Não adianta a gente querer que o Espiritismo corra na frente, vai querer resolver uma porção de coisa aí inusitada que ainda não aconteceu, porque isso não vem a propósito da própria doutrina. Precisa andar a tempo, nem muito depressa, nem muito devagar, e com conhecimento de causa. Não é com devaneios que a gente consegue levar adiante a doutrina, e também não vale a gente acrescentar a doutrina aos nossos pensamentos pessoais. Kardec fala que a doutrina é feita do consenso do pensamento dos espíritos elevados. Aí eu chego com uma ideia de que não acontece no espiritismo. Isso daí é um absurdo. E tem pessoas que eu já vi, foi em 75, 73, tinha um cidadão de São Paulo que queria fazer uma revisão do Evangelho segundo o Espiritismo. Ele não fez a revisão por causa do Herculano Pires, que deu em cima. Ele, para com isso. Você sabe lá o que está dizendo? Mas ele queria fazer uma revisão do Evangelho. O Evangelho estava ultrapassado já, quer dizer, ele não entendeu muita coisa, nem conseguiu fazer o que estava escrito ali. Examinando sempre, isso aqui é sempre, tá? Se é sólido o terreno em que põe o pé. Quer dizer, a gente não pode andar igual estouvado em doutrina espírita, não. A gente tem que pisar direitinho no terreno, sabendo o que está fazendo. Senão as coisas acabam num grande fracasso. Né? As coisas não andam sem planejamento, sem organização. É preciso haver isso. Então, esse é o terreno sólido em que põe o pé.
e medindo os passos com respeito à opinião. Que passo vai dar adiante? Eu não disse que a gente tem que pegar cada palavrinha de Kardec? Isso daqui, tudo que eu estou dizendo, eu não escrevi, porque é tudo que vocês encontram em obras póstumas. Tá? É só pegar lá no, na terceira parte, vocês vão encontrar isso aí direitinho. Tudo isso e muito mais, porque eu até fiz uma síntese de algumas palavras, mas ele ali explica com muito mais profundidade do que a gente no, no tempo. Quantos minutos eu tenho? Então, examinando sempre se é só no terreno e medindo os passos com respeito à opinião. Com respeito à opinião geral, humana e a nossa também. A opinião é o conjunto das opiniões, a opinião vigente. É o conjunto de todas as opiniões. Aí, que a doutrina espírita é apoiada exclusivamente em leis naturais. E ela não pode ser mais variável do que essas leis. O espiritismo, ele não vai destruir leis e fazer vigência de alguma coisa que os seus adeptos criassem, né, pessoalmente. Não, ele caminha para o passo com a ciência no mesmo ritmo, não corre. Ele não tem pressa de realizar as coisas, porque o Espiritismo veio para ficar. E quem veio para ficar é aquela coisa da perpetuidade, tem que se eternizar e permanecer constantemente como um grande instrumento de educação do povo. Não, o Espiritismo é um instrumento pedagógico. Se uma lei nova for descoberta, ele vai se modificar. Mas até hoje não houve nenhuma lei que fizesse o Espiritismo se modificar. Eu vi ontem que estamos estudando aqui o livro dos médiuns. E num certo ponto, Allan Kardec diz assim, a mediunidade é uma disposição do organismo. E aí a gente fica pensando, mas peraí, como é que essa disposição do organismo propõe ao indivíduo essa maleabilidade psíquica em que ele dá passividade à comunicação do espírito, seja pela psicofonia, psicografia, por qualquer das vias de comunicação? Como é que é essa predisposição do organismo para isso? E realmente é. A gente poderia ver assim, a ciência pode criar alguma coisa nova que vai comprovar que Allan Kardec disse um negócio da cabeça dele aí que realmente não tem função. Então eu vou falar com vocês de uma coisa novíssima que aconteceu ano passado, depois do meio do ano passado. Tiveram dois cientistas europeus que eles se preocuparam com essa descoberta do genoma humano, DNA. E aí, eles ficaram preocupados porque a concepção científica é que o DNA tinha 10% de utilidade, 90% de sem utilidade nenhuma, e que a palavra que eles deram para os 90% é que os 90% do DNA era lixo, não tinha utilidade para nada. Eles aí foram estudar os 90% que era lixo. Quando eles estudaram 90%, eles descobriram que a intuição, a mediunidade, tudo está nos 90% que é lixo. Ora, e se está no DNA, Kardec tinha razão, é uma disposição do organismo dele. E hoje a ciência comprova que é. É no DNA que está a mediunidade, nos 90% que consideraram que era lixo. Mas Kardec não deu grandes explicações, mas disse, a mediunidade é uma disposição do organismo. Compreende? Então hoje você não precisa ficar assustado quando disser isso, porque é de verdade mesmo. Não deve cerrar as portas, quer dizer, não importa. Há nenhum progresso
sob pena de suicidar-se. Eu não falei que a doutrina não pode parar, ela tem que ser dinâmica, progressiva, caminhar correndo mesmo no seu ritmo, acompanhando a ciência, e a ciência não vai trazer nenhuma novidade que não seja uma novidade espírita. Isso é importantíssimo para nós. E vocês vão ver por que a gente está falando isso. Assimilando todas as ideias reconhecidamente justas, nunca será posta à margem. E é esta uma das principais garantias da sua perpetuidade. É assimilar tudo isso e verificar que aqueles princípios assimilados, eles fundamentam ainda mais cientificamente a doutrina. Que hoje, meus amigos, meus irmãos, a doutrina espírita é o tema mais discutido no planeta. Nas universidades, nas casas, nas igrejas, nas esquinas, só se fala de doutrina espírita, de comunicação dos espíritos. E a coisa está desenvolvendo de tal maneira que já tem uns 40 anos, mais ou menos, que eu tive uma conversa com o doutor Jorge André, falecido no ano passado, né? E ele dizia que a mediunidade, ela estava ainda muito próxima da fase embrionária. Aí disse assim, ela tem uma história e um ritmo de progresso, porque ela começou através de fenômenos ostensivos, né? De pancadas e movimentos de... E a gente não faz ideia da energia que se gasta para fazer uma mesa se mexer. Né? Então a gente observa que era isso. Daí apareceu uma tal de mesinha girante. A mesinha, eles colocavam em cima de uma mesa e amarravam um lápis na ponta, num dos pés da mesa. Aí a mesa passou a escrever, que antes ela tocava de letra por letra para formar uma frase. Veja o passo que ela deu. Ela veio de pancada para formar letra por letra e depois amarrou um lápis, ela começou a escrever palavras. Daí, algum tempo, pegaram o lápis e colocaram na mão do sensitivo, do médium. E ele passou a psicografar. Aí diz o doutor Jorge Andréa, mas futuramente os espíritos não gastarão seu tempo, porque eles perdem muito tempo e é um esforço muito grande. Ele faz como uma criança que pega, a gente pega na mão da criança para escrever, os espíritos pegam na mão da gente para escrever letra por letra, fazer uma palavra. Quando a linguagem dos espíritos é a telepatia. Aquilo que a gente pensa, para você vestir com palavra, demora, você pensa um segundo. Então os espíritos, dizia o doutor Jorge Andréa, eles vão necessitar de homens estudiosos e esclarecidos, porque os espíritos se apresentarão e darão a esse homem uma intuição global do trabalho que ele precisa fazer. E o restante fica por conta da competência desse homem de decodificar aquela informação recebida e dividir aquilo, organizar e fazer uma obra. E nos parece que estamos indo para lá. Porque às vezes a gente escreve coisas sem estar recebendo espírito, sem ter se concentrou para ele, vai escrevendo e você percebe que você está escrevendo coisas que a sua competência não é tanta. Tá? A gente faz isso. É uma das principais garantias da sua perpetuidade. Teremos feito, pois, está vendo? Feita ali foi o que Kardec disse, uma obra incompleta, deixados todos no caminho para o futuro, se não tivéssemos previsto as dificuldades supervenientes. Supervenientes quer dizer posteriores. Tá? Se ele não tivesse mostrado que essas dificuldades haveriam e que aqueles espíritas ditos eruditos, eles iam criar uma série de problemas que não tem nada a ver com o espírito simples da doutrina,
E parece que é agora. A qualidade de ser espírita começa por aí. Dizer-se espírita, ainda que convencido, não indica de modo algum a medida da crença. Esta palavra diz muito para uns e nada para outros. Tanto que eu conheço pessoas, conheci, não conheço mais, porque eu sou meio espírita. Ele não era espírita inteiro, eu sou meio espírita. Outros diziam assim, eu estou querendo ser. Mas não se dizia espírita porque eles sentiam um certo constrangimento de declarar publicamente a sua condição. E é muito bom quando a gente anda pela cidade, todo mundo diz, esse moço aí é espírita. Hoje ser espírita é status. Todo mundo quer ser do centro espírita em Kardec, lá em Itajubá. Até quem não é, diz que é. É certo que se faz uma distinção, prestem atenção, entre os bons e os maus espíritas, né? Os verdadeiros e os falsos espíritas, os mais ou menos esclarecidos, ou convencidos, e os espíritas de coração. Esse espírita de coração é aquele pau para toda obra. É esse aí. Não tem um espírita pau para toda obra? É esse aí que é o espírita de coração. Mas essas designações sempre vagas não são autênticas e nada as caracteriza. Por quê? Ninguém está vendo ninguém por dentro para medir o grau de nada. Como eu posso avaliar uma pessoa? É claro que as pessoas vêm fazendo julgamento dos outros, mas não há condição. Às vezes a gente está no meio de uma porção de gente e a pessoa que o espírito mais elevado pode ser aquele que menos se dá atenção. Aquele que é o mais mal vestido, o sapato dele está furado, vai ver que ele é o espírito elevado. Os que estão de gravata, sabe? Com muita pose, não estão nem no pé dele. Mas a gente não pode ver isso, porque isso não está à mostra. Os degraus da evolução são por dentro da pessoa, não tem como a gente ver. É impossível a gente ver. Se visse, seria um problema muito sério. Por isso que a gente não vê. Não se conhece os indivíduos, olha aqui, senão se tem a ocasião de julgá-lo pelas próprias obras. Porque aquilo que o homem faz, vocês observem o homem, aquilo que ele faz dá notícia do espírito nele encarnado. Um espírito elevado sempre trabalha, faz alguma coisa nova, ajuda os outros, não está muito preocupado com o sino dele, ele está sempre fazendo alguma coisa pela coletividade, ele é altruísta, né? E a gente percebe justamente pela obra que ele faz, que ele executa, aí ele começa a criar um prestígio por isso aí. Mas, dizia um amigo meu, Manuel Franco, que ninguém constrói busto para quem nunca fez nada. Não é isso mesmo? Olha, é isso que eu quero chegar. Nesse período de hoje, chamado de pós-moderno, temos observado muitas opiniões pessoais. Isso aí é palavra minha mesmo, isso não é do Lucas Postman, não. Muita falácia estéril e pseudo-sábia, num desperdício de tempo sem nenhuma realização pertinente a esses princípios abordados. Um dia desse, um deles fez um comentário a respeito de Francisco Cândido Xavier, e quem não viu, chegou perto, não sabe que homem era aquele. Mas ele tá, fez um comentário que era desmoralizante para um homem que o mundo inteiro aplaudiu, que foi o maior brasileiro de todos os tempos, o maior homem do mundo, foi ele, tudo, e ele não pediu nada disso. Mas um espírita fazia um comentário sobre Chico, deprimente, e ainda convidando os outros para fazer parte do grupo deles. Eu não estou ficando maluco. O meio mais eficiente para se destruir alguma coisa é a divisão. Se você dividir as pessoas, pronto, acabou.
Sabe? Aquela coisa de um não quer ver a cara do outro, meu anjo da guarda não vai com o anjo da guarda dele. Aí começa a criar um problema muito sério e a instituição vai à falência por isso. Por isso é bom a gente sempre combater aquele grupinho no fundo do centro, ficar lá no cantinho com o chichão, vai lá e te mostra o grupinho. Senão eles vão criar problema com certeza. Né? Temos visto o surgimento de movimentos que não agregam, separam. Eles falaram que existem os espíritas conservadores. Vocês concordam com isso? Os espíritas eruditos falaram que tem os espíritas conservadores. Aqueles que não saem do lugar, etc. tal, não muda de opinião. Os espíritas progressistas. Ora, ali adiante, vocês não viram Kardec dizer que a doutrina progressista e que o progresso que existe nela, essa dinâmica progressista, é a razão da sua perpetuidade? Então, todos os espíritas são progressistas, mesmo que não saibam o que são. Vocês concordam com isso? Porque o espiritismo é uma doutrina progressista. Então, se você é adepto de uma doutrina progressista, você é progressista também, ainda que não perceba. E, vem o pior, os espíritas laicos. Os espíritas laicos, eles dizem que não há necessidade de fazer prece. É que as coisas já estão todas definidas, por que eu vou fazer prece? No entanto, tem um estudo a respeito disso, no Livro dos Espíritos, onde Kardec diz assim: ninguém está proibido de retirar o espírito que lhe espeta o pé. Já viram isso? Ora, quando você ora, você aciona forças. Quando você ora, você abre portas. Quando você ora, você se melhora pessoalmente. Você vai movimentar coisas no universo que não faz nem ideia do que está acontecendo quando a gente ora. Não existe uma só oração, ainda que a gente tenha feito sem muita fé, não existe uma só que não tenha resposta. Todas elas são aceitas, elas podem não ser atendidas imediatamente, porque há prioridades no espaço. Tem gente pedindo coisa, né? Tem aquele negócio de chorar de barriga cheia. Vocês vão ver no meu livro, tem um negócio espinha rosa. Levanta a cabeça, homem desalentado. Vai à luta com todo o talento que Deus lhe deu e abraça logo esse mundo, porque ele é todo seu. Mas a pessoa que deu, meu pai não pagou, aí também teve um problema lá, aí eu não consegui. Eu não conseguiu porque realmente não tem força de vontade, não conseguiu porque não quis pagar o preço que tudo pede. Você quer ser magistrado, quer ser juiz, não pode? Pode, todo mundo pode. Agora, tem um preço, tem uma caminhada para chegar até lá. E é melhor nem ser. Eu tenho o filho de um juiz, é meu amigo, eu falei, como é? Vai estudar, vai ser juiz? Deus me livre, seu juiz. Meu pai é um grande exemplo. Ele é advogado. Então, os eruditos, os falaciosos, criaram os espíritas conservadores, parece até a visão política, né? Os conservadores, os progressistas, os espíritas laicos. Eles falaram de mais um, é que não tinha muito significado, não coloquei aqui. Mas olha, todos nós somos progressistas. Nós temos consciência que a nossa estada no mundo é para o progresso do espírito. Mas, meu, não tem dúvida isso. Agora, a gente é espírita. E se a gente é espírita, o espiritismo é uma doutrina progressista, então nós somos também, porque a doutrina não vai nos deixar ficar estacionado num lugar só se a gente quiser. Porque também o espiritismo não nos obrigará a nada.
A palavra fundamental dos primitivos é liberdade. Ninguém está obrigado a nada, cada um faz o que acha que deve fazer. Agora, nesse ato que faço o que devo, isso também leva a perda de tempo. E a pessoa diz, puxa vida, se eu soubesse, sabia, foi avisada, mas não tomou providência. Né? Vocês querem ver? Quando eu cheguei na cidade de Itajubá, teve um grupinho de pessoas que fizeram uma barreira contra a minha chegada e saíram do centro. Não criaram nenhuma instituição nova. Quando sai, cria, tudo bem, é por aí mesmo. Mas saíram e não fizeram nada. Agora apareceu um lá que se arrastando. Seu Gilles, se eu tivesse ficado com o senhor naquele tempo, eu estava bem. Mas eu não mandei ele embora. Não mandei ninguém embora. Se quisesse ficar, ficava, mas com ordem, com disciplina, com a coisa certa, porque não se admite bagunça. A coisa tem que ser séria. No espiritismo não tem brinquedo. Eu não gosto de dizer certas coisas, mas uma vez eu tive um sonho desses, que é um aviso, e era uma reunião, e na reunião quem ia me orientar era o doutor Bezerra. Vocês pensam que ele riu para a minha cara? Que ele me chamou de rapaz simpático? Era uma mesa, eu estava sentado, ele só botou a mão assim e olhou para a minha cara e disse assim, haja o que houver, faça. Você entendeu? Eu nem respondi, eu fiz assim. Faça! Virou as costas e foi embora. Aí o pessoal pensa que com espírito tem brinquedo. Quanto mais elevado, mais sério. Não tem médico que ao horário é 8 horas, ele chega 8h30. É? O doutor Bezerra, na reunião, ele chega 10 para as 8. E quando a gente chega 8h30, é um crasso desrespeito à disciplina dos espíritos, que são eles que nos dão apoio e a gente não dá o mínimo respeito a eles. Mas 10 minutos antes da hora, os espíritos que são os mentores dessa casa estão aqui. E a gente tem que ter esse cuidado de chegar pelo menos 5 minutos antes deles. Que é para arrumar tudo, botar tudo direitinho, quando eles chegarem, encontrar tudo pronto. Porque não existe o mundo de lá e o mundo de cá, não. É uma amálgama. E eles precisam de representantes aqui para executar as tarefas, porque quem pensa são eles. Nós não somos autores de nada, eles são autores e nós executores. Quando a gente ouve, porque muitas vezes as intuições acontece, e a preguiça acontece também, e a pessoa não faz nada. E a gente não tem muito tempo para esperar, né? Espera o ano que vem. Depois do outro ano, já estamos terminando. Considerações finais. O Espiritismo será o que dele fizeram os homens. É. Sabe, as pessoas estão sempre inventando uma coisa nova. Leon Denis, livro No Invisível, Introdução. Essa palavra não é minha, de Leon Denis. O homem que realmente entendeu a doutrina espírita e deu um segmento depois de Kardec. Né? Ali está o meu Denis e aqui o nosso codificado. A doutrina espírita nos apresenta um painel de coisas inéditas. Quem quer ler para mim aí? Grandiosas e ao mesmo tempo tão fascinantes que merecem ser encaradas, sobretudo quanto às suas consequências transformadoras. Tem sua própria abordagem acerca de todas as áreas do conhecimento e as respostas mais racionais em face de todos os problemas da humanidade. Abrange ao mesmo tempo o universo físico e moral do homem, descortinando-lhe as perspectivas do futuro e as mais promissoras possibilidades de progresso, a partir do seu atual estágio evolutivo. Isso daí está no Livro dos Espíritos, na introdução do item 8. Pois bem, meus irmãos, então é isso. Felizes daqueles que foram encontrados de mãos unidas construindo bem. Essa frase é do Dr. Bezerra. Boa noite a todos. Muito obrigado.